Invocação aos sete arcanjos: Miguel, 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 príncipe dos arcanjos do amor, dos corações agradecidos de todos ao fiel, erguem-se cantos de louvor. Pela tua presença celestial, todos na terra a te adorar, Deus vindo do sol, em tudo o que o nome faz lembrar. Miguel, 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 que os anjos a guardar das tuas legiões celestes venham a todos libertar, purificar e iluminar. Manifesta a glória da luz perfeição, ser em manifestação. Jofiel e Samuel, Gabriel e Rafael, Uriel e Ezequiel, e poderosas da luz legiões, querubins e serafins, reino da glorificação. Rasgai agora o véu que obscurece a humana visão. Abençoados sete arcanjos pedindo iluminação, invocamos a vossa presença com hinos de adoração. Mantende-nos consagrados ao cumprimento do plano integrados para a pureza ter e vossos ministros ser.